Só os vazamentos de Boruto Two Blue Vortex quebrou a internet nos últimos dias. O primeiro capítulo dessa nova fase está insano. Tudo mudou, tudo diferente, personagens diferentes, estilos novos e novas personalidades. Os personagens que antes agiam de um jeito, agora agem de outro. Konoha e o mundo teve a mente manipulada. E ainda continuam sendo manipulados por Eida. Um novo Hokage é anunciado, e essa escolha dividiu bastante a opinião das pessoas, de toda a fandom de Boruto. Uma guerra ninja se inicia. Sasuke realmente morreu? Tudo isso e mais em apenas um capítulo. Para aqueles que estavam com saudade de Boruto, voltou com tudo. Com os dois pés na porta, ou melhor, na cara. Bora ver tudo o que aconteceu e destrinchar detalhe por detalhe do primeiro capítulo de Boruto Two Blue Vortex. Olá, eu sou o Raul Bizarro e bora pra análise. O primeiro capítulo de Boruto Two Blue Vortex já abriu revelando o novo visual da Sarada. O novo design dela para essa nova fase já havia vazado anteriormente. Mas agora podemos ver totalmente como ela será esse novo estilo. Agora a Sarada está usando uma jaqueta com o símbolo do clã Uchiha nas costas. Ela também ganhou uma blusa Tomara que Caia, junto com um short e um cinto vermelho. O cabelo da Sarada ficou mais curto. Apesar dos fãs especularem sobre ela aumentar o tamanho do cabelo, o cabelo acabou sendo o contrário do que todo mundo imaginaria. Ela também tem brincos com o símbolo do clã Uchiha e sua bandana agora está em sua jaqueta. Além dela ter uma bota semelhante à usada pela Eida. Uma bota que, ao meu ver, não faz tanto sentido, né? É um tamanco? Que ninja usa tamanco? Mas enfim, gosto é gosto e não se discute. Se ela quer usar um tamanco numa batalha para dar uma tamancada na cabeça de todo mundo, é ela que escolhe. Se bem que a Tsunade também já usava lá no clássico, né? E esse novo visual acabou dividindo bastante opiniões. O pessoal tá se contorcendo por dentro, tem gente que não gostou, tem gente que gostou. Mas a sua opinião, você gostou? Ou não gostou? Comente aí, seja sincero. Eu particularmente gostei. Nesse mesmo capítulo foi revelado o novo Hokage de Konoha, que no caso acabou sendo o Shikamaru. Ele já foi conselheiro do Kakashi e do Naruto. Então, o Shikamaru era a melhor escolha mesmo, na ausência do Naruto. O Shikamaru já atuou como líder de Konoha algumas vezes. Muitos fãs também esperavam ver o Kakashi voltando ao posto de Hokage, da mesma forma que o Hiruzen fez após a morte do Minato. Mas o Kakashi quase não aparece no mangá, enquanto o Shikamaru sempre tem destaque nas decisões junto do Naruto. Isso somado ao fato do Shikamaru ser um gênio, tornar ele o oitavo Hokage acabou sendo uma escolha ótima para a vila. Só que também dividiu bastante a opinião dos fãs. Você gostou da escolha do Shikamaru como Hokage? Ou você não gostou? Porque eu vi que a galera tá comentando bastante aqui nos meus vídeos, falando que não gostou muito do Shikamaru como Hokage e teve gente que gostou. Eu acho que essa dele ser alguém mais firme, com decisões usando o lado racional, usando a inteligência dele, vai trazer muita polêmica nos acontecimentos. E como ele está sendo manipulado, vai trazer mais polêmica ainda. Eu queria o Kakashi como Hokage. Só que a ideia do Shikamaru parece ser interessante para a narrativa da história. Alguém inteligente e com punho de ferro caçando Boruto acaba sendo interessante para a narrativa do Boruto como um renegado. Eu tô ansioso para ver o desenrolar dessa história. Outra mudança que tivemos foi que o Konohamaru deixou de ser o líder do time 7, porque agora ele atua como assistente do Shikamaru. Isso mostra que os membros do time 7 estão fazendo missões independentes. No capítulo 81 também tivemos uma discussão entre Sarada e Konohamaru envolvendo Boruto. Nessa cena, a Sarada tenta explicar ao Shikamaru que o Boruto não é o tipo de pessoa que mataria o sétimo Hokage e implora ele para perdoar o Boruto. Mas o Shikamaru continua achando que o Boruto é culpado pela morte do Naruto e o inimigo ferrenho de Konoha. E olha, mais pra frente tem uma explicação porque o Shikamaru acabou não mudando de ideia. E é interessante que, mesmo assim, ele continua sendo manipulado. A Sarada continua tentando convencer o Shikamaru, levar no papo, falar o Boruto não é assim, vamos lá. Mas não dá certo, o Shikamaru não tem conversa com ela. O Shikamaru tem essa ideia e não muda de ideia. Depois disso, a Sarada chama eles dois de tolos. E o Shikamaru afirma que está preocupado com a Sarada como Shinobi. É interessante analisar a postura e o olhar do Shikamaru. De alguém sério, que está tomando as decisões e que está olhando para a Sarada com um olhar diferente. Que tá preocupado de verdade com ela. E nesse momento descobrimos outra coisa interessante. O Shikamaru diz que a Sarada ainda é uma genin. E se você está acompanhando o anime, sabe que ela se tornou Chunin no anime.
Mas como que o anime e o mangá têm uma cronologia um pouco diferente, então acabou tendo essa divergência. Pode ser que o anime e o mangá acabaram se desconversando nesse quesito, pode ser um erro de tradução, pode ser algum erro do próprio mangá, ou pode ser que a Sarada foi rebaixada mesmo. Mas eu acredito que foi uma divergência entre o anime e o mangá. Talvez o pessoal do mangá, na hora que adaptar, vai ter que falar que a Sarada foi rebaixada, ou manter ela como um shunin mesmo. Enfim, eu posso abordar isso em um próximo vídeo com mais detalhes do que eles vão fazer, se foi um erro ou coisa do tipo. E olha só, a nova geração inteira já deve ter o título de Shunin ou de Jonin, mas a Sarada não mudou de posição, pique Naruto mesmo. Isso mostra que a Sarada realmente ficou meio rebelde por ser a única que sabe a verdade sobre a onipotência da Eida e do fato de todos terem sofrido uma lavagem cerebral. Por isso, as prioridades da Sarada não foi se tornar Jonin como seus colegas, até porque o time dela meio que foi dissolvido, o Boruto saiu, então talvez o Kawaki tomou o lugar do Boruto. E o Kawaki, pelo que parece, também não tem interesse em fazer o exame Chunin, então ela teria que arrumar um outro time. E isso acaba complicando a vida de ninja da Sarada, fora que ela não deve ter muito interesse nessas partes de títulos ninjas. Ao final dessa mesma cena, ela diz que no passado, o Naruto salvou o Sasuke após ele cometer vários crimes fora de Konoha. Baseado nessa cena, a Sarada já deve conhecer o passado sombrio do seu pai, coisa que ela não sabia antes. E essa cena terminou com a Sarada falando que seu exemplo é o Naruto. E eu curti demais essa dinâmica da Sarada se opondo ao pessoal de Konoha, ao alto escalão. E me lembra outra coisa que muitos estavam em dúvida: se a Sarada iria sair pra treinar ou ficar em Konoha. Eu abordei esse tema em um outro vídeo e falei que o mais provável seria a Sarada ficar em Konoha. E foi isso que aconteceu. Ela se manteve na vila e está tentando mudar a situação do Boruto. E faz sentido ela ficar na vila e não se tornar uma renegada. Apesar que queremos ver ela treinando com o Sasuke e com o Boruto, né? Na cena seguinte, somos novamente surpreendidos. O Naruto e a Hinata ainda estão selados no Daikokuten do Kawaki, uma dimensão especial do Dojutsu. Naruto ainda está inconsciente nessa dimensão e não teve nenhuma mudança estética. Ou seja, o tempo tá parado mesmo. E prova que o tempo não existe nessa dimensão e eles não morreram de fome ou de velhice ou coisa do tipo. Interessante notar que o Kawaki está em cima de um cubo gigante, algo que ele não podia fazer antes do time skip. Isso é um sinal que os poderes Otsutsuki do Kawaki tiveram uma grande evolução durante esse período. Agora ele está mais velho, entre 17 a 18 anos, e também está usando o símbolo de Shiki em suas costas. Na cena seguinte, somos apresentados ao novo visual da Sumire no time skip. Ela não mudou quase nada, mas ganhou um novo vestido e também está um pouco mais madura visualmente. E ela aparece conversando com Sarada, falando que já tentou convencer o Shikamaru muitas vezes, mas não adianta, graças à onipotência da Eida. A Sumire fala que todos em Konoha foram afetados pela onipotência, vai anotando. Mas não perceberam porque, aos olhos de Konoha, quem mudou foram elas, a Sarada e a Sumire. E a Sumire ainda diz que, para Konoha, Kawaki é um Uzumaki e filho do sétimo Hokage, e que para eles as coisas sempre foram assim. Ou seja, por mais que elas tentam bater de frente com todo mundo, mudar a opinião, ninguém acredita nela, ou melhor, nelas. Após isso, descobrimos algo interessante. Após a Eida usar a onipotência, todos em Konoha ficaram desconfiados do Kawaki. Todo mundo estava se perguntando como Kawaki seria o filho do Naruto se seu corpo foi modificado pela cara. Além disso, o Shikamaru também ficou com dúvidas em relação ao Momoshiki. E a Sarada disse que todas as dúvidas desapareceram graças à onipotência e que a Eida obrigou todos a esquecer qualquer dúvida que tivessem. Olha só o potencial dos poderes da Eida. Ou seja, ela continua manipulando a mente de todos. Ah, surgiu uma dúvida, um rumor, ela vai lá e apaga. Isso quebra as teorias que tinham do Shikamaru, do Kakashi e de outros personagens inteligentes sacar tudo o que estava acontecendo. Mas não, a Eida tá aí pra isso, pra mudar tudo na mente de todos. Após isso, Sarada e Sumire vão até a Eida pra perguntar se é possível reverter os efeitos da onipotência. Mas Daemon responde que isso é quase impossível. E neste capítulo, descobrimos que a Eida finalmente entendeu como sua habilidade funciona. Após Sarada perguntar por informações, Eida responde que a onipotência é um Shinjutsu Otsutsuki que realiza desejos, e que o atual cenário é resultado dos desejos de Kawaki. Eida ainda completa dizendo que as memórias de todo mundo foram reescritas, e que as posições do Boruto e Kawaki foram invertidas. Agora que Eida sabe como sua habilidade funciona,
ela pode fazer qualquer coisa caso queira. Ou seja, ela teve uma evolução nos poderes dela também. Após isso, Sarada pergunta pra Ada se é possível reverter toda essa situação que está acontecendo, né? Mas ela diz que ninguém acreditaria na história da onipotência e que eles tiveram suas memórias alteradas. Ada ainda diz que o mais provável é que Konoha acredite que Sarada e Sumire estão com falsas memórias, não eles. Ou seja, basicamente a Sarada e a Sumire são loucas no meio de todo mundo ao olhar de Konoha. E realmente é isso que acontece quando todos falam algo e você fala diferente. Dificilmente elas conseguirão mudar as coisas, mudar a mente das pessoas convencendo apenas no argumento. Após isso, Ada diz a Sarada que seria mais fácil reescrever novamente a memória das pessoas para voltar a ser como antes. Porque tentar convencer Konoha seria inútil, porque ninguém iria acreditar nelas. Esse trecho do mangá prova que Ada pode reescrever as memórias do planeta novamente, para tudo voltar ao normal, como antes, mas isso tem alguns riscos. Porém, após essa conversa, Ada se pergunta como Sarada e Sumire têm suas memórias do passado, de antes da onipotência, e principalmente se elas realmente estão sob o fascínio dela. Ada diz que os únicos que são imunes aos seus poderes são os Otsutsukis e seu irmão Daemon. Neste momento, a Sarada lembra o Shikamaru, que falou que o fato dos poderes da Ada não funcionarem nela significa que Sarada está em uma posição onde pode matar a Ada, e que se Daemon descobrir isso, suas vidas estariam em perigo. Após esse questionamento, Sumire fala que ninguém é imune ao fascínio, mas claramente Daemon e Ada não acreditaram nisso. Baseando nessa conversa, é inevitável Ada descobrir que Sarada é imune aos poderes da Ada, o que significa que podemos ver as duas lutando. E que provavelmente vamos ver, né? Talvez podemos ver a Sarada lutando contra o Daemon no futuro da obra, que seria legal de ver o confronto deles também. Ou seja, pra Sarada combater a Ada, talvez ela lute com o Daemon. Nessa conversa toda, eu fiquei me perguntando qual será o poder do Mangekyou da Sarada. Eu tô curioso, falando a verdade. Será que ela vai ter um poder de resolver essa situação, reverter onipotência ou coisa do tipo? Nas páginas seguintes, somos apresentados ao novo visual do Mitsuki e do Kawaki. Mitsuki tem entre 15 e 16 anos e tem um cabelo longo com uma roupa preta. Já o Kawaki, ele agora tem entre 17 a 18 anos. Ele está mais velho e com uma postura idêntica ao Ishiki. Até o símbolo de Ishiki ele tem nas costas. Nessa cena, Mitsuki aparece dizendo que ainda quer matar o Boruto porque ele está atrás do Kawaki. Mitsuki diz que o Boruto tem as mesmas habilidades Otsutsuki do Kawaki, incluindo a capacidade de ocultar seu chakra. Em resposta, Kawaki afirma que se Boruto entrar em Konoha, ele sentiria sua presença com suas habilidades Otsutsuki e com seu Doujutsu, e que portanto o Boruto não pode fugir dele. Após isso, Mitsuki diz novamente que vai matar o Boruto para proteger a vida do Kawaki. Entretanto, o Kawaki simplesmente ignorou Mitsuki e falou para ele não ficar atrás dele, como um fanático estranho, porque o Mitsuki incomoda ele. O Mitsuki também é um stalker do caramba, né? E vale lembrar que o Mitsuki teve suas memórias alteradas, e que o Kawaki não gosta dele, diferente da relação que o Boruto tem com o Mitsuki. Tadinho do Mitsuki também, o cara gostava do Boruto, tinha uma amizade ali, queria saber como o Boruto se desenrolaria na vila e tudo mais. E agora está com o Kawaki, um cara frio que não dá muita bola pra ele. Mitsuki obviamente ficou incomodado com essa resposta e situação que o Kawaki submeteu a ele. Mas antes dele falar alguma coisa, Konoha entrou em contato com o Kawaki para alertar sobre a aparição das marcas de garras do Code que apareceu na vila. Após isso, o Kawaki saiu voando, em uma posição idêntica ao do Ishiki quando invadiu Konoha. Agora eu fico imaginando, será que o Karma também dá alguns atributos de personalidade para a pessoa? Porque o Kawaki na mesma posição que o Ishiki é bem intrigante, no mínimo. E os poderes Otsutsuki do Kawaki tiveram uma grande evolução durante esse time skip. O Mitsuki mostrou uma pequena dúvida sobre o Kawaki, se perguntando se realmente o Kawaki é o sol que ilumina ele, assim como a lua. E olha só, nesse cenário da realidade alterada, cada nuance dos personagens é importante para sabermos o que cada personagem irá fazer. Eu tô prestando bastante atenção na posição, na cara que o personagem faz e nas falas. Nas páginas seguintes, descobrimos que a Himawari está treinando para se tornar uma Kunoichi. Isso aqui foi simplesmente incrível, porque, para quem não sabe, a Himawari já conseguiu nocautear o Naruto e a Kurama com apenas um golpe usando seu Byakugan que despertou. Além disso, o Daemon sentiu um grande volume de poder vindo da Himawari, a ponto de ficar surpreso com tal poder.
e o Daemon é um personagem extremamente poderoso. Então ele se surpreender com o poder da Himawari, no mínimo, é intrigante também. Nesse começo do time skip, a Himawari aparece mais velha e treinando com a Shoshu. Durante esse treinamento, a Himawari mostrou ótimos movimentos e conseguiu acertar um belo de um chute na Shoshu, que por sua vez tentou acertar a Himawari, mas ela conseguiu desviar com um salto. Nesse mesmo treinamento, a Himawari usou alguns shurikens na Shoshu. No final do treinamento, a Himawari foi pega pela Shoshu com jutsu de expansão. Então Inojin e Shikadai aparecem falando que foi uma péssima decisão saltar tão alto. Mas a Shoshu elogiou a Himawari depois falando que o chute dela é muito forte. Em Boruto Two Blue Vortex, a Himawari tem 13 anos de idade. Então é muito provável que ela já seja uma genin. Em seu novo visual, ela está com um cabelo longo, muito semelhante ao da Hinata no começo de Shippuden. E ela também tem um girassol na sua camisa, que está mais para um cropped. E para quem não sabe, em japonês, Himawari significa girassol. Então esse girassol faz referência à personagem. Já Inojin agora tem um cabelo bem curto. E aparentemente ele não cresceu quase nada. Além disso, ele também está usando uma jaqueta. O Shikadai também teve algumas mudanças. Assim como o Inojin, ele está usando uma jaqueta e um cinto. E continua com a mesma cara do Shikamaru de sempre, né? Não muda nada. Ctrl-C, Ctrl-V. E eu vi um comentário interessante no meu último vídeo, que a pessoa comentou que agora não é mais um anime de ninja, é um anime de moda. Porque todo mundo tá no estilo. Tá cheio de acessórios, tá cheio de cinto, jaqueta e tudo mais. E olha só, eu já quero ter uma jaqueta igual da Sarada, que eu curti pra caramba. Após isso, Inojin perguntou pra Himawari o motivo pra ela querer ficar tão forte. Mas ela fica sem saber o que dizer em um primeiro momento. Mas depois confessa que quer ficar forte pra ajudar o Boruto. Aparentemente, ela realmente caiu na onipotência da Eiga. Pois ela acredita que o Boruto é o seu irmão adotivo. E ao ouvir o Shikadai ficar perplexo, porque ele acredita que o Boruto foi responsável pela morte do Naruto, assim como o resto de Konoha acredita, a Himawari acaba explicando o que ela acha. E ela explica que a memória que ela tem do Boruto é muito diferente da visão que Konoha tem dele atualmente. E ela ainda diz que nunca fala isso, para não ser repreendida pelas pessoas, mas confessa que ela não tem certeza que Boruto é um cara mau. Porque ele já salvou ela e o Naruto do ataque da Delta. E sabemos que foi o Kawaki quem salvou eles. Mas isso é explicado porque as memórias sobre o Boruto e Kawaki foram mudadas e invertidas. Ao ser questionada pelo Shikadai sobre o Naruto, Himawari diz que sente que seu pai está vivo em algum lugar. O fato da Himawari ter essa perspectiva mostra que, além dela ser muito gentil com todos, ela também tem algum poder oculto ou uma perspicácia muito maior do que a maioria. Ou pelo fato dela ter um sentimento grande pelas pessoas, ela confia nas pessoas. Após essa cena incrível, foi a vez de outra novidade. Agora, o Kawaki pode usar todos os poderes do Dojutsu do Ishiki. O Dojutsu dele está com todos os triângulos formados. Uma evidência disso é que agora o Kawaki consegue entrar e sair da dimensão do Daikouten. Um feito que ele não conseguia antes. Além do fato do Kawaki conseguir voar como o Ishiki fazia. E após Shikamaru alertar Kawaki sobre a aparição das garras do Koji na vila, Kawaki foi para o local junto com outros ninjas para diminuir as marcas de garras usando o Sukuna Hikona, uma das habilidades do Dojutsu dele. Aquela habilidade que permite ele diminuir objetos e ninjutsu. Nessa mesma cena, vemos ninjas de Konoha falando sobre o motivo do Koji nunca invadir a vila, mesmo deixando suas marcas de garras. Aqui descobrimos que o Boruto, ao lado do Koji, são os principais inimigos de Konoha. O Kawaki usou novamente o Dojutsu para diminuir as marcas de garra do Koji, que apareceu nos ninjas de Konoha. E na cena seguinte, vemos o Kawaki conversando com o Shikamaru sobre o Koji e suas marcas de garras. Kawaki literalmente deu ordens para o Shikamaru, falando para ele reunir os ninjas responsáveis pela investigação do Koji. A onipotência da Eida, além de alterar a percepção das pessoas sobre o Kawaki, também tornou essas mesmas pessoas submissas a ele, pelo menos ao que parece. Após isso, a cena corta para Konoha, onde os mini-jubes começam a destruir tudo. O exército do Koji logo começou a atacar os civis de Konoha sem piedade. Nesse momento, o esquadrão especial de identificação de Konoha identificou o chakra do Koji e do seu logo. Então, Shikamaru envia todos os ninjas que conseguiram lutar para o campo de batalha, enquanto o restante dos ninjas ajudam a evacuar os civis. O primeiro a enfrentar o exército do Koji foi o Kawaki, que já chegou dando um baita soco no Minijube, usando sua força bruta. A segunda foi a Sarada, que deu um chute épico no Minijube e jogou ele pra longe.
E foi nesse momento que o Cody saiu de um dos mini-jubes através das suas marcas de garra e deu de cara com o Sarada. Assim como o Ishiki fazia, ele apareceu do nada. Cody cumprimenta a Sarada de uma forma educada e dando bom dia pra ela. Em sequência, a Sarada pergunta o que o Cody quer em Konoha. Ele responde que está atrás do Boruto, mas a Sarada fala que Boruto saiu de Konoha há 3 anos. Aqui descobrimos que o salto temporal foi de 3 anos. Mas para nossa surpresa, o Cody afirma que está há 2 anos atrás do Boruto. 2 anos? Aqui abre uma brecha para muita coisa. Provavelmente, durante esse período, o Cody e o Boruto tiveram algum confronto. Principalmente porque o Cody está com uma cicatriz em seu olho direito. No final do capítulo 80, ele não tinha essa cicatriz. Então, muito provável, o Boruto ou o Sasuke usaram a espada para atacar o Cody durante uma breve luta, assim fazendo essa cicatriz no olho dele. A estratégia do Cody foi invadir Konoha na tentativa de chamar a atenção do Boruto, atacando seus amigos. E ele estava prestes a ir para cima da Sarada, quando de repente, em uma cena épica, aparece o Boruto, chegando pisando na cara do Cody sem piedade. Eu tenho certeza que a cara do Cody ficou com uma marca do sapato do Boruto. E essa cena aqui é de tirar o fôlego, simplesmente incrível. E algo que muitos não perceberam foi que o Boruto chegou voando. Caiu do céu direto na cara do Cody pra humilhá-lo como sempre. Não poderia ser usando o teletransporte do Karma, pois o Boruto não apresenta as marcas em seu corpo do Karma. Logo, podemos concluir que o Boruto chegou voando. A reação da Sarada ao ver o Boruto foi de total choque, já que fazem 3 anos que eles não se veem. A primeira coisa que o Boruto diz é que o jeito nojento do Cody afasta todas as mulheres dele. Boruto chegou mitando e tirando com a cara do Cody. Cody logo usou suas garras para tentar acertar o Boruto, mas ele conseguiu facilmente desviar dos golpes. E nesse exato momento, o Kawaki também sentiu a presença do Boruto usando sua habilidade Otsutsuki, e foi direto pro campo de batalha. É claro que a presença do Boruto não passaria despercebida, pelo time sensorial de Konoha também, que rapidamente identificou o chakra do Boruto nos céus. A primeira ordem do Shikamaru foi para os ninjas priorizarem o Cody e seu exército, mas ele também deixou claro para ficar de olho no Boruto e nas suas intenções quanto a isso. Ainda via tudo usando seu Sharingan e a Sumire também ficou chocada com a aparição repentina do Boruto. Depois é mostrado Boruto ao lado da Sarada segurando sua espada com a mesma postura do Sasuke. Interessante notar que o Boruto está usando vários itens do Sasuke, como luva, espada, bandana e uma capa idêntica ao do Sasuke. Até parece que o Boruto é o filho do Sasuke agora, tanto é que o Boruto está fazendo uma posição que lembra muito o Sasuke. Parece que o Sasuke ganhou um filho adotivo aí, né? Temos o Cody, o Kawaki e o Boruto prestes a lutarem. Aqui temos que entender alguns pontos. O primeiro é que o Sasuke não deu as caras nesse capítulo. E agora fica a pergunta, será que o Sasuke virou um renegado? Ou ele fingiu que ia sair da vila, fazer suas investigações e na verdade foi treinar o Boruto? Ou será que o Sasuke está morto? O Cody afirmou que está atrás de Boruto há 2 anos. Isso somado ao fato do Cody ter uma nova cicatriz, pode indicar que ele teve uma luta com o Sasuke e com o Boruto. E o Sasuke acabou indo de base, acabou indo de arrasta pra cima mesmo. Esses indícios comprovam que o Sasuke pode ter morrido. E o Cody ganhando essa cicatriz durante esse período de time skip acaba tornando a possibilidade do Sasuke ter sido morto real. Talvez você não esteja acreditando que o Sasuke morreu. Na verdade, eu também não tô acreditando muito. Mas se ele for morrer, eu gostaria de um momento épico. Mas com essas cartas na mesa, não podemos descartar a possibilidade da morte do Sasuke. O segundo ponto é que os mini-jubes estão usando os mesmos poderes do Cody, além de terem o seu olho esquerdo. Considerando que o Cody controla totalmente o Jube, existe a possibilidade dele usar o Rinnegan Sharingan no Jube. Isso explicaria o motivo do seu olho estar fechado, além de fornecer mais poder ao Cody, que comparado ao Boruto e ao Kawaki, seu nível é bem baixo, né? Pelo menos antes, agora a gente não sabe como que tá o nível de poder do Cody. Agora, algo impactante é o seu like. Se você gostou, dá aquela moral. Você não tem noção de como isso ajuda muito o canal. O seu like é muito importante para os nossos vídeos serem entregues para mais pessoas. Se você gosta de Boruto, deixa o like para fortalecer esse vídeo, para ser impulsionado e mais pessoas verem esse vídeo. Comenta aqui embaixo a sua opinião sincera do que você achou desse capítulo. Se você gostou, fala bem, enaltece. Mas se você não gostou, não passa pano não. Fala o que você não gostou, fala o que poderia melhorar e tudo mais.
E assim a gente tem uma discussão que agrega na obra. Na tela tem um vídeo sobre os poderes que o Boruto pode despertar no time skip e um outro sobre os poderes de todo o time 7. Clica nos dois que você vai curtir e não vai se arrepender de assistir. Valeu, falou e eu te espero no próximo vídeo.